Galera, em momentos difíceis, estamos aqui para te atender da melhor forma possível. Estamos atendendo via internet, no nosso site samuelveículos.com.br e via WhatsApp. E vou passar o meu WhatsApp particular, no rodapé aí, ó, 19 98246-6247. Estamos com parcela para 90 dias, com isenção de IOF. Estamos refinanciando o seu veículo, troca com troco. O negócio que dá para fazer, a gente vai fazer, não vamos perder negócio. E eu vou mandar uma promoção para vocês aí, ó. Tá vendo esse Corsa? Ele tava 3 mil de entrada e mais prestação de 599. Vamos fazer zero de entrada, mas as mesmas prestações de 599. Garanta o seu melhor negócio em tempos difíceis e com segurança. Agende seu horário, visite nosso site, estamos aqui para te atender. Gé, manda a promoção aí. É isso aí, Lucas. Continuamos aqui falando de promoção, falando de coisa boa. Em tempos de Covid-19, nós da Samuel Veículos, preocupados da melhor forma em vos atender, estamos aqui de portões fechados, mas trabalhando online. Olha só, nós temos lá o site, só reforçando o que o Lucas disse, www.samuelveículos.com.br. Se você quiser, tem um ícone lá do WhatsApp, só clicar, um dos nossos consultores vai vos atender. Ou se preferir falar diretamente comigo, é só me chamar, anota aí, 19 996 97 1022. Vamos falar de promoção então, Lucas? Vamos falar de coisa boa. Dá uma olhada nesse Honda Fit aqui, 2013 LX, o carro é completinho. Não tem detalhe, um carro maravilhoso, um dos carros mais econômicos da categoria. Quer saber o preço? Quer saber a promoção? Quer saber a parcela? Chama aí, 19 9697 1022, ou www.samuelveículos.com.br. Vem pra cá, porque aqui dá negócio.